salve rapaziada, beleza? Pra quem não me conhece, eu me chamo Natan. Tem umas ferinhas bravas aqui do meu lado, hein? Vamos ver, os caras tava puxando, hein? Bora. Vamos ver se sai no YouTube essa porra. Também. Que coisa boa. Cê tá doido, vocês viram aí, rapaziada, o turbão do cara. Vamos ver, vai encostar do lado aqui. Top. Vai. Muito louco, hein. Cê tá doido, fera. O turbão me empurrou feio, mano. Feio. Vocês viram aí, rapaziada, o turbão me entubando? Já tem. Provavelmente aquele turbão tava indo pra Europa. Tinha mais um com ele. Só que eu acho que o cara que tava com ele entrou pra direita, entendeu? Aí ele veio puxando comigo pra me entubar. Cê tá doido, fera. Ali tem o quê? Uns 300 de roda? Só pode, fera. Só pode. Eu vou ter que montar meu turbão. Não tem jeito. Agora vamos no rolezinho soviético, né, rapaziada? Onde que tem saída aqui? Que a gente encontra outro player. Bora, filho. Vira aí, rapaziada. Tomei uma entubada do golfão, mano. Podia ter dormido sem essa, mano. Mas beleza. Um dia a gente dá bem, outro dia a gente toma, é normal. Agora ia ficar feio se eu tivesse tomado pra um up, né? Não tem jeito. Bora. Inclusive, eu tava até gravando um vídeo no grupo, ó. Olha lá. Tava brincando, né, no grupo. Aí eu fui mandar um vídeo, aí o cara passou cortando. Eu falei, ah, a Maroc, eu acho que tá na maldade também ali, hein. Não, filho, eu vou entrar.
um bump sinistro. Mal vejo a hora de subir stage 3 no meu Passat. Nossa. E aí eu quero ver. Não vai ter jeito, eu vou ter que sair entubando todo mundo. Hoje eu tava de rolê ali na Avenida Europa com os parceiros. A gente tem um grupo chamado Soviet. Sovietzinho tem um SI, um A335, um R8, um UP, um Subaru do Toledo. Tem... que mais? Tem Versa, tem Palio, tem Fusca, tem tudo. Só os enjoados. Só os bravos. Tem até uma Creta branca. O que aconteceu ali? A Volvo acho que deixou na mão. Puta. Vai, Montoca. Já não tem tartaruga, é para ser usada, né? Cai para cá porque aqui tem muito bump. Ó, 335 em cima do guincho. Lembrando que eu não tô numa tocadinha soviética ainda, tá? Tô dando uma maneiradinha no pé, forçando muito o carro. Rapaziada, eu tô vendo uma M135 pra gente botar aqui no canal. Fazer um projetinho nela. Caramba, achei que o cara ia entrar ali, hein? Pior que ia mesmo, hein? O cara ia entrar e ia dar coisa boa, fera. Coisa boa. É isso, rapaziada. Gostaram do rolê? Tamo junto. Bora pro próximo vídeo.